comentário que você quer descer pelas condições. Mas são duas meninas? Pegou? São duas meninas, cara! São duas meninas, pensei que era mais forte. Na frente, então vai na frente, eles vão atrás. Sabe o caminho? É. Thank you.
Aqui, aqui embaixo tem um riozinho. A gente até passou nele, mas é sem graça.